Fala pessoal, sou o Sheik vamos aqui para mais um vídeo de estudos no Mini índice e no Mini dólar. Se você não é inscrito no canal, peço que inscreva-se no canal e já deixe seu like aí. Pegue o um material gratuito, vai agora ali na descrição do vídeo. Você que nunca entrou no canal, tem um material gratuito na descrição. Ali tem vários, umas playlists, tem os, o grupo do, do, do nosso Telegram também, para você entrar. E pegar um canal de materiais que é só entrar no grupo lá, puxar ali que tem o canal de materiais. Tá? É um grupo só para receber informações. Só que você tem bastante coisa ali de, de, no canal de materiais. Estudem e evoluam cada dia mais aí no, no mercado. Todos os dias aí eu faço essa análise, né, que é um estudo nosso de movimentação do preço, com todas as pr probabilidades e possibilidades de movimentações do mercado aí. Pra gente começar o dia já sabendo o que a gente vai fazer aí no outro dia, ter umas noções de do que a gente vai traçar de estratégias, o que eu, tenho, o que eu tive hoje aqui no mercado foi o seguinte, pessoal. A gente começou o mercado aqui, é, ele rompendo uma tendência aqui, trabalhando nessa região, tá, começou a querer armar uma alta e aí eu mar marquei esse ponto aqui de rompimento. Falei, pessoal, pessoal. Rompeu aqui, não vai contra. A gente é está treinando uma estratégia aqui, que é uma estratégia contra-tendência aqui, né? Eu falei, ó, passou daqui stop na estratégia, tá? Ela deu dos dois lados, ela ficou um tempão aí trabalhando na contra-tendência e dando certo. Quando passa desse ponto aqui, você tem que stopar a operação, ou no máximo aqui você tem que de uma vez estopar, dá para você agir, né, em algumas outras situações aqui fazendo a defesa ali, só que é muito ruim você ir contra essa tendência, tá? Porque ele, ele vem forte, né? Então passou desse ponto aqui, é muita gente já entrando vendido, a gente entrou vendido aqui e que é o certo, vi nesse, nesse rompimento aqui andar com o preço, tá? Em busca dessa região aqui, tá? Chegou nessa região aqui, ele engatilhou aqui e deixou a gente sem lado eu até falei pessoal ele deixou esse esse topo esse fundo a pessoal vai para onde eu falei pois é por enquanto para baixo tá por enquanto para baixo por quê porque não, não tem lado ele tá tem que romper a tendência não rompeu para baixo ele continua aqui e veio buscar nosso alvo a gente tinha um alvo aqui ó estava trabalhando com ele só venda deu uma comprinha aqui tá legal beleza e depois ele veio buscar um alvo aqui no 770 Ele cravou um alvo aqui no 770 Se não me engano é aqui ó. Se não me engano é aqui ó. 770 Onde ele cravou o alvo o Finaleira nossa aqui E depois desse ponto aqui O preço fez o quê Ele começou a armar Logo depois que bateu esse ponto Ele ficou fraco e demorou para vir bater esse alvo Bateu o alvo aqui Aí ele começou a armar o que? Fraqueza de movimento pessoal isso aqui nada mais é do que fraqueza, fraqueza. Quando ele fez esses dois pontos aqui, ó, ele fraquejou, fraquejou o movimento, tá? Então, quando ele fez isso aqui, ó, tava não tava conseguindo romper, voltou, não conseguiu romper, fraquejou o movimento. Ele precisaria romper esse ponto aqui para seguir a tendência legal, tá? Mas ele fraquejou. E o que, que a gente tem aqui para amanhã? Ele voltou tudo, né? Voltou tudo aqui no topo, tal. Um movimento de, já tinha desenhado esse movimento de fraqueza. E amanhã é o seguinte, a gente tem um mercado aqui que pode abrir aqui, testar um pouco aqui, trabalhar um pouco nessa região, voltar aqui, subir aqui mais um pouco, trabalhar aqui tá? e vir buscar novamente estes pontos aqui em cima. Tá? Ficar trabalhando aqui, tá? ou ultrapassar aqui um pouco aqui né? e ficar trabalhando nessa região aqui o que acontece diferente disso aqui se ele vir testar aqui não voltar não romper este ponto aqui a gente pode desse ponto aqui eu desse fundo aqui a gente pode voltar aqui ele romper fundo e continuar buscar a tendência de baixo tá? se ele passar esse ponto aqui a gente continua com ele tá praticamente é isso aí que a gente tem para amanhã ele pode replicar esse movimento para baixo Tá, ele pode replicar esse movimento aqui, essa onda aqui para baixo, a partir do rompimento aqui, ele replica essa onda para baixo, ou ele vai ficar na fraqueza. Tá subindo e vindo fraco aqui. Ah, ele pode romper forte aqui para cima? É uma opção também. Ele pode dar uma rompida após esse ponto aqui. Após esse ponto, nessa região aqui, ó. É, nessa região aqui, ele pode vir forte. Tá? Nessa região aqui, ele pode vir forte aqui, ó. De uma vez aqui, ó. Pode vir forte de uma vez aqui e depois ficar de lado aqui, ó. Pode acontecer também. Tá? Então a gente vai ficar atento a isso aí. Tá? Ou a gente replica esse movimento. Ou a gente replica esse movimento. Tá? Vindo buscar nossos alvos aqui, que já tem determinados pontos. Tá? Bem certinho aqui. Os pontos todos certinho aqui para gente trabalhar, inclusive andar um pouquinho mais. Isso se ele romper aí. Não rompeu a gente vai no, no zigzag aqui aí fica um mercado mais difícilzinho aí mas a gente vai vai indo com ele aí, tá vamos dar uma olhada no dólar para ver qual que é do dólar o dólar mercado aqui tava mais interessante que para gente tá estava de certa forma mais tranquilo a hora que ele hora que ele fez o rompimento então a gente trabalhou com o preço aqui ó a gente fez uma venda depois fez uma comprinha aqui, passou desse ponto, a gente fez uma compra, bateu o alvo aqui. Aí o mercado começou a né, ficar meio complicadinho, né? Deu a venda, deu a venda, parcial, voltou, stop aqui atrás, tá? Aí quem segurou um pouco mais pegou o alvo aqui, zerou posição. É, que poderia dar uma compra, né? Mas o mercado estava bem, bem complicado. A gente já fez de cara isso aqui, ó. De cara o que a gente fez qual foi o meu trade aqui é, na, na eu fiz mil reais aqui ó, ao vivo pessoal eu comprei aqui trade bem técnico comprei aqui é, aliás comprei aqui ele veio bolso comprei de novo bolso comprei de novo veio até aqui ainda fiz uma venda aqui e botei no bolso tá esse foi meu trade aqui mil reais tá poucos contratos então, foi esse trade aqui que eu fiz e encerrei por quê? porque na sala a gente vai fazer só o trade do, do EAD. Todos os dias vou fazer o trade de EAD aqui para a gente mostrar como é que dá para fazer dinheiro todos os dias. E aí depois a gente ficou trabalhando o preço e aí teve a compra, né? Teve uma compra aqui, logo teve a compra, stopzinho, tá? É, e a gente foi com o preço buscando os 50-50, 50-50 tá? que era o nosso alvo, tá? Para continuar e buscar este ponto aqui, tá os 50-78 ele a gente segurou um pouco no 64 aqui tá segurou no 64 de alvo também depois que ele voltou aqui ó podia dar alvo no 64 foi lá né ele bateu 50 voltou aqui alvo no 64 ele segurou segurou no 64 aqui então deu todos os trades legais e para gente e o que, que a gente tem aqui a gente tem para amanhã a seguinte situação aqui o preço Nesse ponto aqui, ele pode trabalhar um pouco aqui, ó. Trabalhar um pouco aqui, voltar nessa região. Tá? voltar nessa região. Tá? trabalhar um pouco aqui, segurar um pouco aqui, ó. Ficar segurando nesse ponto aqui. E passar aqui, ó. E vir buscar essa região aqui. Aí, trabalhando essa região, ele volta nesse ponto aqui. Tá, posso ficar consolidado aqui. Ou desse ponto aqui, a gente volta aqui e trabalha com ele aqui, ó. Ele volta aqui, trabalhamos com ele nessa região. Tá? Ele abre como se estivesse abrindo uma, uma expansão de movimento aqui, alguma coisa no, no, nesse sentido. Tá? Perdeu esse ponto, voltamos com ele aqui abaixo aqui. Praticamente isso aí tá? que a gente vai ter para o dólar. Se ele chegar a romper esse, to esse, esse ponto acima, a gente vai com ele. Tá? Rompeu esse ponto, passou desse ponto acima, a gente segue a tendência com ele aí. Mas provavelmente é isso aí, tá? Trabalha nessa região, volta a consolidar aqui. Tá? 50, volta aqui nessa região. Ou no final do dia pode até vir buscar esse ponto. E se ele já abrir, rompendo abaixo desse ponto? Rompendo abaixo desse ponto aqui, ó. O preço pode trabalhar aqui. Né? Vim nesse ponto aqui. Aqui, ó, nessa região. E ficar trabalhando fraquinho aqui, ó. Ficar trabalhando fraquinho aqui, ó. Tá? Pode ficar fazendo isso aqui. Né? Trabalhando em, em, entre suportes e resistências aqui, tá? Algo nesse sentido, ou ele perdendo esse movimento aqui, volta novamente nesse ponto aqui, tá? E aí ele pode cair, pode cair, pode voltar aqui tudo mais. Tá, vamos estar atento a tudo isso aqui, tá, pessoal? Vamos estar atento a todas as movimentações, ou a força, ou a acumulação, ou essa reversãozinha aqui, tá bom? É, todas as probabilidades. Eu tenho mais ou menos o que, que eu penso aqui pro mercado, mas essas são todas as probabilidades. Aí a gente acompanha junto lá no EAD www.shaketradesoficial.com.br. Entra lá. Todos os dias a metinha é fazer o valor do EAD. Todos os dias, agora. aqui para frente vai ser sempre assim aí no EAD. Tá bom? Um abraço, galera. Um excelente final de semana para todo mundo. Bom descanso, bons estudos. Tamo junto. E até a próxima, pessoal. Valeu. Obrigado por assistir os vídeos. É isso aí. Valeu, pessoal.